Olá, crianças, tudo bem? Professor King mais uma vez com vocês, juntamente com a União Brasil, em parceria com a Secretaria de Educação. Tudo bem com vocês? Espero que estejam se cuidando, que estejam se mantendo no isolamento, para que nenhum mal ocorra, tá bom? Pessoal, quero agradecer pelas curtidas, pelas comentadas, certo? E por compartilhar nossos vídeos. Pessoal, hoje a aula vai ser uma aula legal, tá? Descontraída. Vou passar para vocês um condicionamento, força, para começar a dar extensão depois do footwork. Depois que você faz o six step, footwork, existem algumas variações. E elas exigem um pouco de força, tá? Equilíbrio também e resistência. Então vou passar para vocês esse condicionamento baseado em alguns movimentos que a gente vai executar no longo desse período de aulas, ok? Vamos lá, pessoal. Vamos começar nosso aquecimento então, tá? Tá? Esse swing aí, desses vídeos. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Para trás. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Muito bem, abre as pernas um pouquinho. Agora aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Muito bem, pessoal. Pessoal, vou trabalhar um pouquinho no pulso aqui, ó. A rotação para um lado. Outro lado. Vai. Vem. Isso, pessoal. Gira. Contrário. É isso aí, pessoal. Vamos descer agora, tá? Aqui, ó. Posição agachadinha de footwork aqui, tá? Vamos descer aqui. Uma mão, duas. E estica, ó. Toca o seu joelho no chão e estica, tá? O seu corpo. Pra dar uma alongada. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Muito bem, pessoal. Agora, pessoal, ó, as mãos vocês vão pôr no chão assim. A gente vai começar a alongar essa parte da palma aqui, tá? Ó, essa parte aqui, onde eu faço o apoio pro footwork, ok? Então vocês vão abaixar, certo? Vão colocar a mão aqui na frente, ó, tá? Nessa posição, ó. E manter um pouquinho. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Inverte agora, pessoal, ó. E dá uma apertadinha, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Muito bem, pessoal. Pessoal, agora vamos esticar uma perna, certo? E ó, o corpo para trás, ok? Estica, pessoal. Vou dar para lateral. Isso. Isso, pessoal, mais uma vez. Isso. Vamos lá. Só para quando o professor parar, tá bom? Pra frente. Isso, muito bem. Só levanta um pouquinho. Vamos descer aqui agora, ó. Se quiser tocar o chão, pode tocar, tá? Vamos lá. Isso, pessoal. Vocês vão agora descer
no que vai descer, você já vai cruzar aqui, ó, no hop, tá bom? Lembra do hop? Cruza, estica, volta, um, dois, três, mais um, quatro, muito bem, pessoal. Vamos lá, pouquinho de propaganda. Pessoal, agora vamos descer aqui, ó, posição de flexão, ok? A gente vai com o joelho no chão, beleza? Vai colocar a mão aqui, ó, eu mostrei pra vocês já, o cotovelo apoiado aqui, tá? Vamos lá então, coloca o cotovelo, estica os bracinhos, contém a barriga, certo? Um, dois, três, quatro, cinco. Estiquem as pernas, tá bom? Os joelhos. Agora você vai trocar. Um, dois, três, quatro, cinco. De novo. Um, dois, três, quatro, cinco. Pessoal, esse exercício eu queria que vocês praticassem bastante. Ele é importante para você poder suportar o peso do seu corpo em alguns movimentos. Então, conforme você vai ganhando a resistência, se conseguir trocar rápido, melhor ainda. Nesse exemplo aqui, ó. Tá? Ó. Ok? Pessoal, perna junta agora. Mesma posição. Se cansou um lado, troca, tá bom? Troca, tá? Agora vocês vão fazer o seguinte, ó. Joga para um lado, pro outro. Para um lado, pro outro. Dá uma dobradinha, certo, pessoal? Isso. Isso. Só mais um. Isso. Agora, pessoal, a perna só. Certo? Ó, fecha, abre. Fecha, abre. Vamos lá. Pode trocar. Agora com as duas. Mais uma. Aí. Respira. Puxa pelo nariz. Solta pela boca. Muito bem. Nessa posição, pessoal, eu digo para vocês sentarem. Tá? Sentarem. Abre um pouco as pernas para sentar entre as pernas. Quem conseguir virar o pé dessa forma, pode virar. Se eu virar, eu não consigo descer tudo. Então eu sento em cima, abro e consigo sentar. Então, pessoal, mantém um pouco, desce devagar apoiando. Coloca o cotovelo, apoia o cotovelo e empurra. O outro cotovelo e empurra. O outro cotovelo. Mais uma vez só, vai. Isso. Agora, pessoal, ó. Vem pra frente. Um, dois, três, quatro. Volta lá pra trás de novo, ó. Um, dois, três, quatro. Mais um só. Cinco. Muito bem, pessoal. Agora, eu vou pedir pra vocês ficarem de joelho, tá? Último exercício, ó. Você vai ficar com o joelho em pé. Você vai com ele e levantar o outro. Isso aqui, ó, tá? Abre, entendeu? Fecha. Essa posição aqui, ó. Com o joelho, certo? Você vai abrir, colocar e abrir. Tá? Ó. Vou repetir aí cinco vezes, vai. Um, dois, três, quatro, cinco. Ok? Legal, pessoal. Vamos lá, respira. Relaxa, descansa um pouco. Muito bem. Vou partir agora só para uma base, tá? Pra gente não esquecer. A gente fazer no começo aqui, ó. É a cadeirinha, tá? Não esquece de jogar o umbigo no teto. Deixar o umbigo lá no teto, ó. Cabeça reta para cima. Você vai segurar uma vez aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Esse braço, você vai lançar ele do outro lado para poder segurar teu corpo reto.
Pode ser que na primeira vez você desça, na segunda você desça, mas vai forçando, tá? E faça a troca rápida. A troca tem que ser um pouco rápida, tá? Vamos lá. Mais um. Último. Uou, muito bem. Pessoal, esses exercícios vão auxiliar vocês bastante, tá? Na extensão de alguns movimentos que virão aí.